Fala pessoal, se você é técnico de celular, provavelmente você já deve ter se deparado com esse defeito após ter trocado uma tela com aro ou até mesmo ter pegado um aparelho que já chegou para você com o alto-falante roncando igual esse aqui, ó. Som todo estourado, vibrando, ó. E provavelmente, assim como eu, você deve ter quebrado a cabeça aí para tentar descobrir os possíveis defeitos. Eu já tentei colocar um calço embaixo do alto-falante, não resolveu muito. Já tentei colocar uma mantinha em cima do alto-falante, não resolveu muito, até que eu consegui descobrir uma possível solução. Eu estava reparando que o som ele fica todo estourado, ó. E aí o que eu fazia? Eu experimentei, né, colocar um calçozinho aqui, ó, porque como vem esse relevozinho aí, eu achava que às vezes o alto-falante poderia ficar meio frouxo e por conta disso ele não ficava fixo. Aí o fato dele vibrar acabava causando ele ficar roncando do jeito que tá. Porém não foi bem isso. Eu usei esse calçozinho aqui e não resolveu. Outra coisa que eu tentei, colocar essa mantazinha em cima do alto-falante aqui, também não resolveu. No caso eu coloquei ele aqui, ó, na carcaça, também não resolveu. E não tinha passado pela minha cabeça a seguinte questão, que eu vou mostrar pra vocês agora. E de tanto fuça pra lá, tanto fuça pra cá, eu acabei deduzindo que se você fixar o dedo nessa parte da tela aqui em cima, eu achava que abafaria o som. Porém, para minha surpresa, dá uma olhada. O som se estabiliza. E pelo contrário do que eu pensava, que poderia abafar o som e ficar baixo o celular, não fica. E aí, o que eu fiz para resolver? Aqui eu tenho outro aqui que eu já fiz um esqueminha aqui. Eu vou mostrar para vocês como que eu resolvi. Passando fita isolante no alto-falante, ou seja, tampando essa parte de cima aqui, ó, que é por onde eu achava que o som saía e na verdade é o que faz o alto-falante ficar vibrando. E aí quando você vem e tampa essa parte de cima, ele para de vibrar. Foi aonde eu tive a ideia de isolar essa parte de cima. E aí eu isolei com fita isolante, ó. Passei fita isolante por cima dele, em volta também. E aí ficou dessa forma. E aí você vem, encaixa ele aqui de volta, ó, na carcaça. E aí quando você for colocar a carcaça no aparelho, você vai ver que não vai ficar vibrando mais, não vai ficar estourado o som. E o som não fica baixo, pessoal, ó. Fica perfeito. Problema resolvido. Até esse adesivozinho que vem aqui, eu também já cheguei a trocar uma vez e não resolveu. E aí essa foi a solução que eu encontrei para esse defeito aí. Se essa dica te ajudou, se você gostou desse vídeo, curte e compartilha. Tamo junto.